Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou o Cigano Igor. Tudo bem com vocês? A energia da mesa hoje é da Mãe Iansã. O nosso tema é: alguém está apavorado ou apavorada com a pessoa que você se tornou e hoje te enxerga com muita admiração. Vou revelar para você quem é essa pessoa, tá? E por que que essa pessoa está tão apavorada ou apavorada? Lembrando a vocês que é uma leitura generalizada, intuitiva, pode combinar ou não com a sua realidade. Por isso que eu ofereço as consultas e também as promoções das cinco perguntinhas. Por quê? Você vai fazer cinco perguntas com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, tá? Das 9 horas às 17 horas. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Meu site é o ciganoigor.com.br. Dicas de banho, orações e simpatias. Testadas e aprovadas, pessoal. Não perca tempo. Vem para o canal do Cigano Igor e seja feliz. Bom, são três opções aqui, tá, pessoal? Primeira opção é o cristal vermelho, segunda opção é o cristal rosa, terceira opção é o cristal dourado. Alguém está apavorado com a pessoa que você se tornou. Primeiro eu vou ler para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou iniciar para o vídeo não ficar tão extenso. Para você que escolheu o cristal vermelho, primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério, já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva dessa pessoa. Começamos aqui com o 9 de copas. Essa pessoa aqui, gente, que já passou na sua vida, que hoje está afastado ou afastada de você, realmente está bastante apavorado ou apavorada da forma que você mudou. É um ser humano que, por você estar diferente, você, essa pessoa aqui acredita que você hoje está mais bonita ou mais bonita, está chamando mais atenção. Esse ser humano aqui vê que você é uma pessoa que ainda desperta o amor dele ou o amor dela, porém, agora numa intensidade maior, tá? Não sei o porquê, não aparece aqui ainda, mas nós vamos desvendar. Essa pessoa aqui está te admirando totalmente de uma forma melhor. A pessoa está encantada ou encantada com você. Pode ser para algumas pessoas por causa do desprezo que você vem dando nele ou nela. Como você está parando de pensar nessa pessoa também como você pensava, isso acaba atraindo mais o ser humano para próximo de você. Por quê? Você para de vibrar aquela energia de ansiedade que eu sempre falo no canal. Toda energia, quando você solta, a tendência é que ela aconteça com mais rapidez. E é desse ser humano aqui, não é diferente. Por quê? Essa pessoa está te admirando, está com vontade de te ver, vem sonhando com você e tem o desejo ainda de ter satisfação amorosa com você. Ou seja, essa pessoa vai te procurar, esse ser humano vai querer se aproximar de você com honestidade, com vontade, tá, gente? É uma pessoa que hoje vibra uma energia muito forte de te fazer algum tipo de convite, tá? Essa pessoa movida pela atração, pelo desejo, vem até você para trazer um reviravolta na situação de vocês. Se vocês estão afastados, estão bloqueados, vocês não se comunicam de forma alguma, isso é por pouco tempo. Por quê? Essa pessoa já está visando vir atrás de você com o desejo de ter uma reconciliação. Por quê? As coisas para essa pessoa não estão tão boas. É um ser humano que entende que muitas das coisas que está passando, ele ou ela foi o pivô
está passando porque fez alguma coisa errada. Por quê? Tudo que você planta, você colhe. Então, o caminho dessa pessoa no momento está cheio de espinhos. Não é um caminho tão bom, entendeu? E esse ser humano tem uma meta de querer mudar a vida dele ou a vida dela agora. E tem como a primeira mudança vir atrás de você para tentar se acertar com você. Porque esse ser humano entende que você é uma pessoa que faz falta. Você foi uma pessoa e é uma pessoa que ele ou ela deseja. Uma pessoa que traz estabilidade, uma pessoa que traz segurança para ele ou para ela. Por isso, essa pessoa vai criar possibilidade, vai se movimentar para que vocês possam ter aí no equilíbrio uma resolução dos obstáculos que vocês estão passando. Esse afastamento, essa falta de contato. Essa pessoa vai se mexer para tentar corrigir isso. O Seis de Espadas fala que é um ser humano que vai vir de longe, tá, para poder te encontrar. Vai fazer uma viagem. Esse ser humano aqui vai fazer uma viagem para te ver ou vai te convidar até para fazer uma viagem. Cada caso é um caso, são muitas energias. Fato é que pelo simples fato de você ter mudado, você conseguiu mexer com a pessoa, tá? E essa pessoa vem demonstrando que quer estar ao seu lado. Por muito tempo essa pessoa vinha fugindo, não vinha nem ligando para você, nem te dando atenção. Essa energia já está caindo por terra, agora esse ser humano aqui vai demonstrar mais valor em você, mais vontade de estar com você. É um ser humano que vai correr atrás para tentar superar algum tipo de dificuldade que vocês tiveram, trazendo estabilidade e querendo ter um reinício com você. Essa pessoa vai querer retomar a relação com você para tentar ter alegria e felicidade ao seu lado, tá? Eu vejo esse ser humano acreditando ainda que vocês podem se envolver e se acertar. Essa foi a opção que a Manhã San trouxe para você. E já teve relacionamento sério com a pessoa. Então, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Para você que quer um novo amor, está conhecendo alguém ou já conhece. Para você que já conversa com essa pessoa, ou está conhecendo, ou já conhece de vista. Essa pessoa está um pouco apavorada, apavorada, da forma que você mudou e hoje te enxerga com muito mais admiração. É um ser humano que vai se aproximar de você, te convidando para sair. Tem desejo sexual, tem vontade, tem envolvimento. Porém, essa pessoa não quer só envolvimento sexual. Essa pessoa realmente vai te fazer um convite, pode nesse momento ter o desejo só sexual, porém vai virar um relacionamento se você quiser. Por quê? Essa pessoa vê todos os atributos que ele ou ela gosta em você. Então, essa pessoa aqui entende que, movido pelo desejo, essa pessoa entende que tem que se aproximar de você e dar uma e pedir uma oportunidade, ou até mesmo dar uma oportunidade para que vocês possam viver um relacionamento. Essa pessoa quer ter uma oportunidade com você. É um ser humano que vem até sonhando com você. Essa pessoa aqui vai começar a se mostrar interessado ou interessada por você de uma forma real, tá? Muito porque você realmente deu uma mudada, você está melhor do que antes, tá? Você está mais madura ou mais madura. Novas oportunidades vão ocorrer, que vocês vão poder realizar o desejo que vocês querem. Essa pessoa vai manifestar a vontade de ter um relacionamento sério com você. Eu vejo o seu chamariz amoroso se abrindo. Essa pessoa hoje querendo um novo rumo na vida dele ou na vida dela, e a direção leva até você. Então essa pessoa está disposto ou disposta a investir em você. Está com um pouco de receio, porque não sabe o que que você quer, se você vai querer ou não levar um relacionamento, ter um relacionamento, dar um passo adiante. Dependendo do que você decidir, você vai ter uma estabilidade com essa pessoa e felicidade. Ou seja, a espiritualidade, através da Manhã San, fala que a sua vida amorosa está nas suas mãos. Você que vai escolher o caminho que vai ser seguido. Esse ser humano que está te conhecendo, ou já te conhece, ou vocês ficam às vezes, essa pessoa está interessada em você num ponto de levar um relacionamento adiante, tá?
Então eu vejo a sua vida dando um passo a mais aí em relação ao amor. Vamos revelar as iniciais do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa. Lembrando que se as letras não combinarem, não quer dizer que a tiragem não seja para você. É uma tiragem para muitas pessoas, pessoal. A letra eu trago para poder tentar encaixar ainda mais para alguns seres humanos. Primeira letra é a letra O, do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Segunda letra, temos uma letra H. Terceira letra, letra R. Quarta letra, letra A, do nome, do sobrenome ou do apelido. Quinta letra, temos uma letra T. Sexta e última letra, a letra U. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa, está apavorado porque você se tornou uma pessoa diferente, você melhorou bastante e está chamando a atenção dessa pessoa, hein? Se você gostou, coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da poderosa manhã sana na sua vida. Eu desejo que você tenha uma vida maravilhosa. Sinceramente, é o meu desejo para você. Pessoal, participe da minha promoção onde eu respondo cinco perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia de 9 horas às 17 horas, tá? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo pelo WhatsApp. Então não perde tempo, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, ok? Meu site é o ciganoigor.com.br. Dica de banho, orações e simpatias testadas e aprovadas. Cristal da cor rosa. Alguém está apavorado com a pessoa que você se tornou hoje, tá? Vamos ver quem é essa pessoa. Vamos ver por que essa pessoa está apavorada ou apavorada. Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva. Depois eu vou ler para você que quer um novo amor, tá, pessoal? Está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa? Bom, vamos lá. Essa pessoa que está apavorada com a sua mudança, a pessoa que você se tornou, é um ser humano que vocês realmente finalizaram uma história, ambos sofreram, vocês se separaram, e essa pessoa, depois que se separou de você, essa pessoa não conseguiu seguir em frente. Assim como algumas pessoas que escolheram esse montinho também não conseguiram. Não deu sorte com mais ninguém. Por isso, essa pessoa entende que você foi e é a pessoa que ele ou ela ama. Então, essa pessoa está entendendo que não tem jeito, não tem como fugir de você. Você chama a atenção dessa pessoa. E você se tornou uma pessoa totalmente melhor do que era na época. Então, essa pessoa aqui hoje te enxerga de uma forma amorosa, de uma forma positiva. E é um ser humano que ainda tem aquele desejo de ter uma harmonia familiar com você. O que seria isso? Essa pessoa sente a vontade de ter uma família com você, ou de recuperar a família que vocês tinham. É uma pessoa que te enxerga com muito sentimento. É uma pessoa que te enxerga como uma pessoa única na vida dele ou na vida dela. E essa pessoa pode ser mais velho que você na idade ou no pensamento, mais velho ou mais velha, tá? É uma pessoa que hoje também mudou muito, está com mais sabedoria. Se pudesse voltar atrás, não teria se afastado de você, não teria feito o que fez. Esse ser humano ainda tem o desejo de usar a sabedoria que ele tem para poder trazer felicidade a você. É o desejo que essa pessoa tem hoje. Então, essa pessoa, quando se afastou de você, se afastou pela mente. Não foi por falta de amor. Essa pessoa é um ser humano que não consegue te esquecer. Por mais que não demonstre, não consegue te esquecer e tem como vontade fazer uma reparação na situação de vocês.
Essa pessoa quer se tornar uma pessoa ainda melhor, quer vir atrás de você e vai botar os planos em prática, tá? Vejo aqui esse ser humano se aproximando de você, demonstrando sentimentos para poder assim tentar acabar com a tristeza que sente. Essa pessoa se lamenta muito por algo que te fez e quer corrigir isso. Essa pessoa quer demonstrar que tem sentimento por você, quer demonstrar que você faz falta e que ele ou ela se arrepende por algo que te fez. O Seis de Paus fala que essa pessoa aqui acredita que o caminho certo é tentar te reconquistar, é tentar se aproximar de você. E essa pessoa vai vir até você trazendo algum tipo de notícia favorável, aonde tem a pretensão de retribuir o amor que você sente. Isso, porque muitos de vocês ainda sentem amor por essa pessoa. E esse ser humano acredita que o momento é dele ou dela correr atrás para ter uma realização pessoal. Realização pessoal essa que é ficar com você, ter você novamente. E o Oito de Paus fala que essa pessoa, mesmo longe, te ama, tem sentimentos por você, gosta do seu poder de sedução, está percebendo que você hoje está diferente, sim, que você mudou, e tem como realização pessoal transformar essa situação, que hoje é uma situação de afastamento, que ele ou ela tem vontade de ter uma harmonia, de acabar com esse afastamento. O Nove de Ouros fala que essa pessoa acredita que o momento é o melhor para que ele ou ela venha atrás de você. Essa pessoa está de bem com ele ou ela mesmo hoje, tem como objetivo demonstrar sentimento por você e se aproximar. Aqui, gente, é com rapidez, tá? Essa pessoa vai agir com rapidez porque não quer mais perder tempo. Se você gostou, coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da manhã sã na sua vida. Garganta tá ruim. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa e nunca teve um relacionamento sério, né? Vocês estão se conhecendo. É o seu novo amor, seu possível novo amor. Bom, essa pessoa aqui realmente está apavorado com a pessoa que você se tornou. Tanto de corpo, tanto de mente, tanto de a beleza parece que aumentou, né? Essa pessoa hoje está mais desejo em você. Essa pessoa, ou você tomou uma postura diferente, ou você falou uma coisa diferente que essa pessoa não esperava. Fato é que essa pessoa gostou do que viu, do que sentiu, quer esse envolvimento com você. Veja essa pessoa se aproximando e demonstrando sentimentos. É o ser humano que gosta de você, mas não falava para ninguém, ficava na dele ou na dela. Agora está decidindo a se envolver com você, vai demonstrar o que sente, muito porque hoje te vê de uma forma muito mais sedutora, muito mais envolvente, sedutora ou sedutor. Fato é que essa pessoa hoje está saindo de uma situação aonde não tinha tanta admiração por você e agora realmente já te vê com outros olhos e já vê com possibilidade de relacionamento sério. O Seis de Paus fala que essa pessoa acredita que vai te conquistar e vai ter vitórias e vai ter o um amor retribuído. Essa pessoa acredita muito que você vai querer se envolver com ele ou com ela também. Então, acreditando nisso, essa pessoa tem isso como uma realização pessoal. Conquistar você. Essa pessoa quer se envolver com você, demonstrando para você que demonstrando com rapidez para você que quer esse envolvimento, que vai tentar te seduzir, vai te dar valor. Aqui tem muito tesão, muito desejo sexual. Essa pessoa vai marcar um encontro com você, vocês vão sair. Depois que essa pessoa te tocar novamente, vocês vão iniciar um relacionamento, tá? Quando você for perceber, você já vai estar num relacionamento sério com essa pessoa do nada. Porque esse ser humano já sente ciúme de você, já sente desejo. Por isso que não vai mais ficar distante. Essa pessoa vai querer esse envolvimento com rapidez, tá? O Nove de Ouros fala que essa pessoa aqui vê esse momento de hoje como mais favorável para vocês iniciarem uma relação. Essa pessoa tem como objetivo
te dar felicidade, trazer para você confiança e se envolver em um relacionamento com você para que ambos possam ter felicidades. Eu sou o Cigano Igor. Se você gostou, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da manhã sã na sua vida. Vou revelar para você as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome ou também do apelido dessa pessoa, tá? Lembrando que é uma leitura generalizada, intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade. Primeira letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Primeira letra, temos a letra N. Segunda letra, a letra E. Terceira letra, temos uma letra V. Quarta letra, a letra K. Quinta letra, a letra X. Sexta e última letra, a letra Z. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Está apavorada, apavorada com a pessoa que você se tornou. É, legal, né? Eu sei que você está feliz aí. Eu sei que você está contente. Pessoal, participe da minha promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá? Resposta por gravação de áudio, gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Muita gente já conquistou os objetivos aí através do trabalho do canal, tá? Isso é muito gratificante. Quero mandar alô ao pessoal do Portugal, quero mandar alô ao pessoal da China, Portugal, Suíça, Suécia, pessoal do Paraguai, Japão participando no canal. Muito obrigado. E todo mundo do meu Brasil maravilhoso. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Bom, para você que escolheu aqui o cristal amarelo, o cristal dourado, eu vou primeiro fazer leitura para você que já teve relacionamento sério, já foi casada ou casado, já morou junto, já foi noivo, já foi noiva. Depois eu vou ler para você que quer um novo amor, tá, pessoal? Vamos ver aqui, primeiro para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Alguém está apavorado com a pessoa que você se tornou. Esse ser humano que se afastou de você realmente está apavorado, arrependido ou arrependida de ter se separado de você. Porque você se tornou uma pessoa melhor, uma pessoa diferente. Com todas as qualidades que você tinha, porém ainda com a correção de alguns defeitos. Essa pessoa aqui também te vê hoje como uma pessoa mais bonita, mais madura, como uma pessoa que está mais espiritualizada. Esse ser humano aqui, o Seis de Copas, fala que é uma pessoa que descobriu que te ama, ainda te ama. E esse fato dessa pessoa ter descoberto que ainda te ama, sente vontade, tá? Fez essa pessoa sentir vontade de se reaproximar. Por quê? Porque essa pessoa recorda de tudo que vocês viveram. Essa pessoa hoje entende que tem sentimento de amoroso por você ainda. E essa pessoa hoje tem mais apego pelo passado, mais apego por você. É um ser humano que não te esquece de jeito nenhum. Essa pessoa sabe que você foi e é importante para ele ou para ela. Por isso, não estranhe se o seu telefone tocar, se a pessoa mandar uma mensagem, se a pessoa se comunicar com você do nada. Porque eu vejo aqui essa pessoa te mandando algum tipo de notícia inesperada. Vai te deixar muito feliz. Por quê? Porque essa pessoa vai passar por cima do orgulho, essa pessoa vai se aproximar, essa pessoa vai te tratar melhor, demonstrando que tem sentimentos por você. Você vai até tomar um susto, que do nada essa pessoa vai voltar a falar com você, do nada vai voltar a manifestar leveza,
e vai te fazer um convite. Exatamente. Do nada, você vai se assustar. Falo para você, gente. Esse ser humano está louco ou louca para se comunicar com você. E vai fazer isso nos próximos dias. Essa pessoa te vigia, procura saber como você está. O quatro de paus fala de uma estabilidade que vocês vão ter. Felicidade. Algo inesperado vai reaproximar vocês. Vem surpresa boa no seu caminho. A espiritualidade, através da manhã-sã, está trazendo para você essa concretização. Essa pessoa que está afastada, afastada de você, por admiração a você, por ver você de uma forma diferente, vai se aproximar. Por quê? Porque a espiritualidade revelou para essa pessoa que essa pessoa te ama. E isso fez com que essa pessoa soubesse realmente que você realmente é a única pessoa que trouxe felicidade para ele ou para ela. Por isso vem recompensas e alegrias para você. E terminamos com o Rei de Espadas. O Rei de Espadas é uma carta que fala que haverá uma grande virada na sua vida. Se você não está com essa pessoa, haverá uma grande virada, essa pessoa se aproxima de você. Você não está falando, vocês vão voltar a se falar do nada. É o que a mãe Sam manda te dizer. No estalar de dedo, essa situação vai se resolver. Se você aceita e acredita e confia, coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da manhã sã na sua vida. Agora eu vou ler para você que quer um novo amor, você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada sério com essa pessoa. O Cinco de Copas fala que essa pessoa hoje, por te admirar, por ver a pessoa que você se transformou, que você virou, esse ser humano vai agir com rapidez. Por quê? Não quer se arrepender de não ter investido em você. Essa pessoa hoje, falo para você, é o ser humano que já tem um apego a você, é o ser humano que já está acostumado a te ver ou a falar com você e ou está se acostumando. O fato é que essa pessoa já está apegada a você. Vai vir uma comunicação dessa pessoa, vai vir demonstração de uma forte atração, vem novidade em relação a essa pessoa a você. Essa pessoa só precisa de um sinal da sua parte para poder agarrar a oportunidade e dar início tudo aquilo que ele ou ela deseja. O que que é? Demonstrar sentimentos e investir em você, te convidando para sair, criando oportunidades amorosas entre vocês. É o ser humano que passou por algum tipo de problema, ou você que passou, e essa pessoa está chegando nesse momento para tirar você dessa situação. Fato é que a espiritualidade fala que essa pessoa é o seu possível amor, sim. É uma pessoa que vai te trazer estabilidade, vai te trazer uma recompensa e alegrias merecidas, coisas que você queria a sua vida toda e você não tinha, não vinha tendo. A espiritualidade está trazendo isso através dessa pessoa. Realmente é uma pessoa que está aparecendo na sua vida para ser o seu novo amor, um amor verdadeiro. Essa pessoa vai te convidar para viajar, vai te convidar para sair, com um único objetivo, de ter um relacionamento com você. Essa amizade inesperada vai virar relacionamento. Para você que acabou de conhecer alguém do nada, parece que não tem intenção nenhuma, a intenção é você. Vou revelar as possíveis seis letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que se as letras não combinarem, não quer dizer que a tiragem não seja para você. Primeira letra do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa. Letra G. Segunda letra, a letra C. Terceira letra, temos a letra J. Quarta letra, temos uma letra I. Quinta letra, temos a letra D. E a última letrinha de hoje, temos a letra M. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que está apavorada ou apavorada com a sua transformação na pessoa que você se tornou, né? Bom, pessoal, eu sou o Cigano Igor, desejo para vocês realmente que todo o povo cigano, que Pai Oxalá abençoe a sua vida hoje, amanhã e sempre,
que você, meu amigo ou minha amiga, consiga todos os seus objetivos. Lembre-se, uma mente forte atrai qualquer coisa que você deseja. Seja forte, não tenha dor que dure para sempre. Não tenha dúvida da sua capacidade. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da manhã na sua vida e gratidão.